que é? Ora bem, deixa eu passar os óculos. Como é que é, maltinha do Aço? Bem, hoje vamos então aqui no Ornetão. Finalmente, escapa aqui. Escapão a fazer barulho. E maltinha, hoje vamos então ao videoclipe do Rubi. Já estamos mesmo a chegar, está aqui a malta toda. E é isso, eu não sei o que é que estou à espera, pá, nem sei o que é que vocês podem esperar. Portanto, eu acho que está aqui imensa malta de moto. E malta, é mesmo isso, olha, olha ali. Aí que é, está tudo. Aí que é, mano. Acho que é um bocadinho tarde. Teve que ser, mano. Teve que ser. Para puxar umas cavaladas. Estava sempre para dizer, a ordem. Cá está, mano. Só que bebe para caraças a mula. Yeah. Mas a cena é dos carburadores, não é? Se fosse injeção, ainda melhorava um bocadinho. Mas carburador. Mas está-se bem. Está-se a portar bem, está-se a portar bem. Está, mano. Ainda não passou dos 220, mas. Está-se bem, é com calma. Eu também só gosto de rodar no ar, não gosto de andar a esticar a velocidade. Está tudo. Já descobri isto. Já está quietinho agora. Oh, sim, sim. Bem, maldinha, estamos aqui a tirar umas filmagens. Canhão! Pesado! A reta é curtinha! A reta é curta, mano! A reta é muito curta!
Zau. Pesado! Estás a dar? Mas vais ali, vamos! Meteu a gota. Bem, maltinho, já viemos pôr gota, arrefeceu um bocadinho a moto que estava a aquecer. Pá, está ali muita gente, desculpem, não estava a falar muito convosco, mas está muita gente e um gajo fica sempre um bocadinho nervoso e é muita moto, tenho que estar atento ao que estou a fazer, portanto, bora lá, outra vez. Olha aí, Moina, não é? Onde é que está a Moina? Vambora, está aí a Moina! Estão ali? Let's go! Por ali não! Ui, chegou! Ei, pesado! Mano, olha toda a gente que deu fuga! Pega lá, mano! Obrigado, mano! Obrigadão! O
sempre nos teus vídeos, mano. É assim mesmo, é assim mesmo, caralho, dá-lhe. Vamos lá, fuga, vamos lá. Vambora, dá-lhe, mas é fuga, foda-se. Dá-lhe, mano. Família mesmo, isto é família, ó. Oh. Ali não, olha aí, eles todos a vazar! Eu não sei para onde é que nós vamos agora. Pá, eu não sei para onde é que só foi, velho. É? Eu não sei onde só tchum. Boa! Ah, mano, eu ia passar lá outra vez. Olha, está Matozinhos. Está aqui, é? Matozinhos. Matozinhos? Quê? Queres ir para Matozinhos? Então é pela, só pela autoestrada? Pois, o problema é que a ponte de mão está fechada, mano. Yeah. Bem, malta, vamos passar outra vez pelo ambiente. Vamos passar outra vez pelas filmagens para ver como é que vai dar. Vamos lá, malta, desejem-me sorte, que eu não desejo mal a ninguém, ok? Desejem-me sorte. Vamos lá ver a moina. Ei, nem há espaço para mim.